Belezinha? Olha nós aqui na área novamente. E como vocês já puderam perceber aqui, ó, no vídeo e já no descritivo do vídeo, vamos apresentar para você aqui, ó, essa grande estrela aqui que tá aqui hoje em Uberlândia aqui. Trata-se do novo New G7 da Jundiaí. Então, bora que a gente conferir esse vídeo de hoje. E antes da gente conferir o vídeo, peço que você que é novo aqui no canal e não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder as notificações de tudo que a gente postar por aqui. Se você já é um inscrito e não recebe as notificações, clica no sininho aqui, que assim que a gente postar, o YouTube irá notificar vocês sempre que a gente postar coisa nova por aqui. Comente, compartilhe, siga nas nossas redes sociais. Vou estar deixando aqui, ó, as redes sociais e vai estar também o QR Code para vocês apontar a câmera do celular para poder chegar nas nossas redes sociais, belezinha? Então, sem muita mais delonga, bora que a gente conferir essa novidade aqui da Jundiaí, que é o 3501. Bora lá? Muito obrigado e valeu! Estamos aqui hoje no posto Planalto, acompanhando os embarques da Búzios, uma movimentação diferenciada. E olha quem a gente havia divulgado no Facebook, no Instagram, né? O Jundianet, né? Ele começou. Aí, mostra a interna do carro para vocês aqui. Que carro? Tem dispenser com álcool em gel. Aqui é o leito. Tem poltrona com acessibilidade. Aqui embaixo vai estar aparecendo as informações de quantos lugares são aqui embaixo. Todas com tomada USB. E aqui agora, aqui em cima aqui, ó, também ele é leito total. Mostrar. Não deu pra mostrar lá embaixo, mas vou mostrar aqui pra vocês a inclinação dele. E está mostrando aqui também na tela aqui a quantidade de poltrona que ele tem aqui. Aqui também são 39, né? São 39 e 12 lá embaixo, se eu não tiver errado. Mas tá aparecendo as informações aqui. Todas com
tomada USB e o apoio das pernas, a geladeira com água mineral. É isso aí. Som da poltrona para vocês verem. A estufa da NASA, né? Já novo padrão G7, né? E esse daqui é a inclinação. Dá para ir tranquilo daqui até São Paulo. O espaço é ótimo. Bichinho do corredor aí. Don't you think we're done? Don't you think we're done? Vou mostrar aqui a parte de baixo aqui que vocês sempre me cobram, né? Aqui é o dispenser de álcool em gel. O banheiro, que a gente dispensa apresentações, né? Também conta com álcool em gel. E sempre me cobram para mostrar aqui, né? Esse daqui já no caso não tem a portinha aqui, né? Aqui para os motoristas auxiliar. E aqui é a cabine. Ele é um power shift, né? Mercedes-Benz O500 RS. Vai estar aparecendo aqui embaixo aqui, certinho. Câmbio automatizado de 8 velocidades, né? Aí você tem a opção de trabalhar menos e mais. Ar condicionado. Tudo certinho aqui, ó. Aqui seria o controle das portas, né? E o volante padrão Mercedes-Benz com o sistema de navegação do computador de bordo aqui, né? Incorporado. E essa daqui é a criança. Abriu isso aqui, ó. Mostrando as listas, né? É as listas do passageiro agora. Só você marcar. Don't you think we're done? I'll be your anything if you'll be the one to take me home. 'Cause right now everything makes me wanna leave this place and roam. Don't you think we're done? Don't know what to do, what to say to make you.
think we're done? Don't you think we're done? I'll be your anything if you'll be the one to take me home. 'Cause right now everything makes me wanna leave this place and roam. Deu buzinando aí pra gente, cumprimentando. Veículo partindo aí, estreando aqui no Triângulo Mineiro aí, ó. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você tiver gostado, deixe seu like, comente, compartilhe. E a gente vai trazer mais novidades e mais movimentações. Don't you think we're done?